E no nosso vídeo de hoje, eu vou fazer para vocês um pão de ló, mas não é assado no forno, é assado na panela de pressão. Isso mesmo, gente, na panela de pressão. E eu vou apresentar agora para vocês os ingredientes. Se você for novo por aqui, já deixa aí seu like, se inscreve no canal se você não for inscrito, compartilhe esse vídeo para outras pessoas e deixa aí seu comentário, inclusive, da onde você está assistindo. Tá bom, gente? Vamos lá, então? Vamos, então, aos ingredientes. Mostra aqui. Eu vou fazer uma receita e meia. Então, aqui está a medida mais metade. 2 copos de trigo, aqui tem 3. 2 copos de açúcar, aqui tem 3. Aqui a água, 1 copo de água. Então, aqui tem 1,5 copos. Fermento, 1 colher de fermento, 1,5 colheres aqui tem. 4 ovos, 6. 2 colheres de sopa de óleo, aqui tem 3. 1 pitadinha de sal. E como eu vou dividir a receita para fazer 2 bolos, eu vou fazer a outra de chocolate. E o nosso chocolate está aqui dentro e eu vou colocar a gosto. Aqui tenho água para colocar numa das panelas de pressão. Na outra panela eu vou colocar o papel toalha. Mas antes eu vou untar com a manteiga ou a margarina. Então o nosso primeiro passo é bater as claras em neve e dar sequência no nosso bolo. Vamos lá então? Bom, terminando de quebrar os ovos, separei as claras e vou bater até virar clara em neve. Tá boa, gente? Quando você pega ela, bate e pega assim, ó, ela não cai, ó. E assim está no ponto. Eu vou reservar. Olha que bonita que fica. Até o dedo. O próximo passo é colocar as gemas. A água. E bater novamente. Depois que eu bater um pouco, gente, aí eu vou colocar o açúcar, o óleo e o sal. Vou desligar um pouquinho só pra mostrar pra vocês, gente, que pra falar pra vocês, melhor dizendo, essa mistura aqui da água com a gema, conforme vocês vão batendo, ela vai dobrar de volume. Já bati alguns minutos, agora eu vou pôr o óleo. O sal.
bati já uns 3 minutinhos, agora eu vou tirar. Tirar não, vou tirar a pá ou o garfo. Eu vou trocar, porque agora eu vou colocar o trigo e vai ficar pesado. Se vocês não tiverem batedeira, pode bater a mão. Usa um fuê para bater a clara em neve. Esse bolo é bem econômico porque é feito com água. E vai economizar também na energia porque vai ser feito no fogo, não no forno. As beiradinhas, ó, pra limpar. Pra usar bem o trigo que tá grudadinho aqui. Essa espátula de silicone é uma maravilha, gente. Agora, então, o trigo. O trigo não, o fermento, gente. Desculpa, eu errei. Vou dar mais uma rapadinha aqui, porque ficou fermento grudado aqui na beiradinha. Deixar escorrer. Vou pôr aqui dentro. Acho que é melhor fazer assim. Misturar aqui. Eu gosto de fazer essa parte com esse garfo aqui, ó. Eu acho bem mais prático. A gente dá uma meladinha na mão, mas não tem problema, né? A mão da gente tá limpa, né? Agora que eu já acabei de misturar, eu já untei a minha forma aqui e vou colocar metade desse bolo aqui. Ai, tem uma abelhinha aqui, gente. Ela quer participar. Nem vai ser metade. Uma meleca que eu fiz aqui. Mais um pouquinho. Essa forma aqui, eu vou colocar na panela com água. Ela vai ser assada como um pudim. Só que eu vou ligar as duas na mesma hora. Vou voltar aqui agora. Agora, essa vai ser direto na panela. Olha aqui. Eu untei a panela.
panela. Deixa eu secar minhas mãos aqui, gente, tô com as mãos molhadas. E aqui dentro da panela, eu vou colocar o papel toalha. Como a minha panela é grande, eu vou colocar duas assim e ela vai grudar aqui. Eu vou mostrar pra vocês já como vai ficar. Olha, gente, ficou assim, grudadinha a folha. Eu vou despejar aqui, então. Querendo cair dentro do bolo. Então já está aqui no fogão, vou ligar as duas juntas pra gente ver qual vai assar primeiro. Vou tampar, né? Bom, gente, isso aqui é um teste que eu estou fazendo junto com vocês, vai ser surpresa para mim também. Então, pelo que eu aprendi, ela tem que dar uma chiadinha. Quando começar a chiar, conta mais 15 minutinhos e a gente vai ver se o bolo tá bom. Gente, três coisas que eu quero falar para vocês. A primeira é que eu quero pedir desculpas, que eu acabei me distraindo e não coloquei o chocolate na segunda parte, gente. E as outras duas, que são importantíssimas, por isso que é interessante assistir o vídeo até o final, é que você tem que colocar a panela sob, assim, ó, trempe sob trempe, e a outra coisa é assar no fogo baixo. Então, as duas estão lá, ó, já tá cheirando, por sinal, já tá cheirando o bolo, e daqui a pouquinho nós vamos dar uma olhadinha nos nossos bolos. Tô ansiosa, igual a vocês. Gente, já acabei de tirar a pressão. Desliguei e tirei a pressão. E eu tô ansiosa pra ver como tá. Olha isso! Quero só ver o fundo, gente, como ficou. E nós vamos tentar desenformar, né? Bom, enquanto ele dá uma esfriadinha, vamos ver o outro. Olha, deixa eu enfiar o garfo aqui pra você ver, ou o palito, ó. Ó, assadinho, ó. Olha aqui. Agora vamos ver esse. Ó, esse saiu branco. Será que precisa deixar assar mais? Vamos ver. O outro lado do palito. Olha, ele já tá praticamente cozido, porque ele cozinhou. E eu acho que esse eu vou ter que deixar um pouco mais. Bom, aí na casa de vocês, vocês façam dos dois jeitos para ver qual vocês gostam mais, né? Agora vamos tentar desenformar nosso bolo. Vou pegar com uma faca. É uma faca grande. Pegar minha luvinha, gente. Ó, minha luvinha, que eu mesma fiz. Vamos tentar desenformar. Bom, vamos lá. Será que eu dou conta? Parece que não quer sair.
Será que aconteceu? Vamos ver. Ah, gente, ele deu uma queimadinha aqui no fundo. Vou passar a faca aqui pra ver se eu consigo desgrudar ele. Ver se agora sai. Tenta pôr assim direto. Ah, ele deu uma queimadinha no fundo. Eu acho que eu sei por quê. Porque no início, lembra que eu falei pra vocês que eu tava assando no fogo alto e ele precisa ser assado no fogo baixo. Agora eu vou pôr nesse daqui. Vou tentar tirar o papel primeiro. Como é minha primeira vez, então não sei nem como é que faz pra tirar o papel. Mas vamos lá, né? Vou tentar tirar com a faca. Olha, aqui ele deu uma queimadinha realmente. Por quê? Fogo alto. Nós vamos salvar esse bolo. Eu vou limpar ele inteirinho, gente, já trago para vocês verem como ele ficou. Gente, já dei uma boa limpada. Olha como ficou. Agora eu vou virar ele no outro prato pra gente limpar a parte de cima. Ele deu essa queimadinha, gente, mas o bolo em si tá bonito, viu? Parece que tá muito gostoso. E eu vou experimentar. Olha, eu não tomo café, mas como é bolo, então eu vou tomar com um cafezinho, né? Vamos partir. Olha aqui. Fofura. Enquanto isso, o outro tá laçando. Eu quero essa casquinha aqui também. Por que você ficou aí? Vamos lá, vou sentar, tira essa luva daqui. Agradecer a Deus, né? Vamos experimentar. Tão bom que até o passarinho tá querendo. Olha ele aqui, gente, ó. Ali, Nino, vai lá comer. Todo dia que eu sento aqui ou na outra mesa, ele vai lá perto de mim pedir comida. Muito bom, gente. Façam aí que vocês vão amar. Uma experiência super nova pra mim. O outro tá ali, tá cozinhando, né? Eu quis fazer essa experiência pra ver se dava certo. Essa aqui eu já vi que deu certo. Mas vocês façam aí na casa de vocês, que vocês vão ver qual que é a melhor opção pra vocês, né? Esse aqui saiu muito bom. Servido, Cícero. Bom, enquanto o osso termina de cozinhar, o assar, eu vou comendo meu bolo e vocês esperem um pouquinho que eu quero mostrar o outro no final. Vocês não parem o vídeo não termina aí. Só aguardem um pouquinho que a gente já volta. Bom, pessoal, o outro bolo está aqui. Como eu falei para vocês, ele saiu meio branco, embora eu tenha deixado um pouquinho a mais. Mas ele tá assado, ó. Ó. Na realidade, ele cozinhou. E agora,
Nós vamos desenformá-lo. Vamos dar a mão aqui para me cortar com a mão esquerda. Digo, com a mão direita. Como ele está super quente ainda, pode ser que quebre na hora de se enformar. Vou dar a mão de novo. Vamos fazer assim. E agora, pegar com o pano embaixo, né? Aí, vou mostrar pra vocês o meu pano aqui, ó. Super mega lindo, que é o mesmo bordo. Tá coberto meu bolinho aqui, olha o bolo, maravilha. E eu vou usar o paninho aqui também. Tem que ter duas luvas, né? E eu tenho, gente. Eu tenho duas luvas, mas é... Sei lá. Olha aqui. Saiu cozido em vez de assado. Mesmo assim, eu vou experimentar. Vou tirar a luva. Cobrir esse bolo. Mas tá tão fofinho quanto o outro. E com certeza saboroso. Então, se eu tivesse feito ele de chocolate, né? Ele não teria saído tão branquinho. Nada contra os brancos. Deixa eu esfriar um pouco, porque tá muito quente. E eu não quero queimar meu beiço. Beiço não, lábio, né, gente? Ficou assim, parecendo um pudim. Mas saiu bom. Porém, eu gostei mais desse aqui. Do assadinho, direto na panela. Foi uma experiência, mas eu gostei mais desse. Então façam aí na casa de vocês e conta pra mim nos comentários qual das duas opções vocês gostaram mais. Tá bom, gente? Até o próximo vídeo. Não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal se você não for inscrito, de deixar o seu comentário e de compartilhar o vídeo para que a gente possa crescer junto e eu possa ter motivação para trazer novos vídeos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E até lá! Beijos para vocês, mega beijo e mega abraço!